島空腹だ。Caraca, que bagulho bonito! Isso daqui é coisa que ninja de verdade usa. Naruto Cross Bolt, Ninja Voltage! Fala galera, Ziegfeld aqui, é claro, na área, com o nosso vídeo de Naruto. Mano, da semana que ficou um pouquinho atrasado o nosso vídeo de Ninja Voltage, galera. Era pra ter saído na segunda, mas de segunda pra quinta tem poucos dias pra gente falar das coisas que tem aí. Então, vamos entrar aí e ver... Tobirama? Não só o Tobirama, é claro, né, galera? Mas tá rolando Sun Surprised Attack Mission. E é o momento que a gente joga, né, galera? Então, amanhã, sexta-feira, se tudo der certo, dia 14, né, galera? Eu pretendo fazer live jogando o game, é claro, fazendo Sun com vocês. Então, eu tô com pouco ponto, né? Porque eu joguei uma ou outra partida só. E dessa vez, quem tá atacando é o... cinco caudas, eu acho que é cinco caudas. Deixa eu ver. Uma, duas, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro. Acho que é quatro caudas. Eu acho que é. Enfim, de qualquer forma, é muito louco. É uma das paradas mais legal para se jogar dentro do Naruto X Boruto. E, é claro, eu convido vocês para minha live. Provavelmente amanhã. Eu não sei o horário, galera, mas eu pretendo vir até que cedo, entre 8 ou 9 horas da noite, porque amanhã vai ser live multijogos, então a gente vai jogar muita coisa e de qualquer forma é isso daí. Então, vindo aqui nas notícias, nós temos muita coisinha rolando, tá? E é claro, eu perdi várias coisas. Então tem muita coisa pra comprar, Shinobit Sale, e uma coisa que eu curti é o Valentine's Summons, né galera? Então, nós temos aqui um Summon dos namorados, que eu não sei por que exatamente isso. Mas do Step 1 até o Step 3, tá? Ó, 10x por 300 Shinobit e um Ultimate garantido do Three Tails Chakra Rampage, né? Que no caso é da Rin, né? Então eu fiquei meio até tentado em jogar, galera. Um round only. Então, ó, uma carta 5 estrelas Ninja Card das femininas, das damas, né? É garantida no segundo Step e no terceiro Step é garantido a carta da Rin. Então, olha que interessante, você pode garantir uma carta dessas mulheres tudo aqui e no terceiro step, no segundo step você pega uma das minas e no terceiro step é garantido da Rin. Então vai até o dia 19, galera. Então, ó, começa primeiro 10x 300 Shinobit, o segundo 10x dando garantido uma carta 5 estrelas por 400 e o último por 500 Shinobit. Então, cara... é barato e tá dando cartas, velho. Isso é muito bom pra quem tá começando também. E a própria Rin, eu gosto da Rin, galera. Eu até fiquei tentado em jogar. Por isso que, mano, como é até o dia 19, eu posso jogar nesses summons até a segunda-feira e fazer vídeo pra vocês. Então, já deixem aí nos comentários se eu jogo nisso aqui ou não, tá? Então tá aí a cartona da Rin. Eu gostei da Rin da última vez e... principalmente para ela combar com o meu Kakashi ficar bonito, né? Mas nós também temos Valentine's Mission, galera. Que é uma missão especial para jogar com ninjas mulheres, né? É bem interessante, tá dando até carta de sintetizar e tal, umas paradas legal. Vai também até o dia 19. E a ideia é que, aqui tá falando que se você jogar com mulheres até então, ó, esse evento, ele vai dropar mais coisa, galera. O Valentine Mission é interessante. Então, esse Valentine Mission, a ideia é essa. Jogou com personagem homem, normal. Jogou com mulher, dropa mais coisa. Isso é bem legal, curti. E, é claro, nós temos o Tobirama. Eu falei o quê? Eu falei Tobirama ou Hashirama? No começo, não lembro. Mas é o Tobirama. O grande Tobirama segundo. Segundo Hokage, galera. Então, step upzão dele, tá? Que ainda dá também. É o item dele. Que nem foi o do Kakashi, que eu não peguei e fiquei triste. Tem o do Tobirama, como teve vários outros, galera. Então, não tô falando de todos. Eu deveria fazer vídeo de todos. Eu vou tentar fazer vídeo de todos que sair disso daqui, né? Por mais que o do Tobirama, até olhando aqui, ó, cadê? Vai também até o dia 19. Então, assim, Summons do Tobirama começa lá no primeiro step. Aí, no quarto step, você vai ganhar esse Tobirama Metal
Forehead Protector, que é esse protetor de cabeça dele. E no quinto step você ganha o ultimate dele garantido, né, galera? E é muito, muito interessante, cara. Então, ó, primeiro 10 Shinobit, o resto tudo 500 Shinobit. E, ó, no segundo já dá a carta garantida. No terceiro também. No quarto ganha uma carta também, mais o item. E no último você ganha a Soul Bomb Zona dele, que é, no caso, o ultimatezão, né? Olha aí que louco, galera. Bem legal, cara. Eu acho esse personagem, aquele personagem meio anti-herói, tá ligado? Tobirama dentro do Naruto. Ele é um Hokage, mas ele é meio um Hokage meio bravinho, meio mauzão, né? Matou o irmão ali do Madara e pá, aquele rolo, né? E aqui nós temos o Drop Up, né, galera? Que é o 10x+1, com mais chances de vir por 500 Shinobit. Então, aí fica meio que a critério da galera, né, se vale a pena ou não, e é o que a gente vai fazer agora, né? Olha aí, tem Assault Mission também. Vamos testar o grande Tobirama, galera, porque é um personagem que, mano, a gente tem que ver, né? 10x+1, eu tô com quase 1000 Shinobits já de novo, pelos parada tudo que teve, provavelmente no Sun agora eu devo pegar mais coisas, né? Então vamos começar do último aqui, que é esse Swallow Up Near Emis Summon a Vicious Whirlpool. A piscina que fica rodando, vamos ver. Olha que da hora ele falando, vocês viram? Senju Tobirama! Olha aí, galera, Tobirama, ele é legal, cara, jogando, né? Ele dá uma ondinha, né? Dá uma andada na água. Bem legal, né? É legal, o golpe básico dele. Ele tem aquele golpe de se transferir, né? Quando não tem skills pra usar. Então, golpezão de água que nem deu pra ver direito porque eu deixei a câmera perto, mas é um golpe muito bom, cara. Vocês viram, galera, que tipo, é um golpe concentrado e parece que faz o que tem que fazer, né? Vamos de novo. Deixa eu deixar a câmera longe aqui, já que os caras tá preso, né? Vocês veem que a gente tá aqui com a cerca e eu vou usar. Ele é direcional, né? Pra frente. Mas, galera, o negócio fica ali, ó. Arregaçando, velho. Eu achei que essa skill, eu tinha visto no vídeo quando saiu lá a parada. Galera, eu gostei pra caramba dessa skill. Achei ela muito boa. E em questão, né? Vamos ler. Ela empurra, né, basicamente, a galera ali pra dentro, causando dano, e ainda dá paralyze junto com slow. Então é uma skill que pega uma área muito boa, joga a galera ali pra dentro daquela, né, daquele onda esmagadora, e ainda causa paralisia e ainda deixa o cara lento. Então é realmente uma skill de controle mesmo, né, uma skill bem de controle, achei bem legal. A outra que a gente tem aqui, Strike, com dano, uma lança de água. Vamos testar aqui a lança de água. Então, ele até veio com a outra aqui pra gente usar. Olha que skill bonita, galera, muito bonito. Então, essa skill dele é uma lança de água mesmo, né? Cara, ele é muito estiloso, cara, olha. Esse é um personagem, galera, que eu acho estiloso demais e bem útil, né? Porque eu tô achando as skills dele bem legal. Então, vamos dar umas porradas. Já subiu o cara no golpe. Dá pra ver que é um dano bom. E olha esse skill. A diferença, como é que é boa. Vocês viram, galera? Mano, muito controle. Essa outra skill não dá tanto controle quanto a outra. Mas a outra, meu Deus. Era a outra que eu né, realmente gostei mais. Né, tipo um vortex de água. Essa lança aqui achei meio mais ou menos, mas vamos ver o que ela faz, né? Porque pode ser mais útil do que a gente espera. Então aqui, ó. Materializa uma lança de água. De água, causando dano. E dá confusão, né? No efeito médio. Ele aumenta o dano dado em quem tá com paralyze e slow. Então, olha aí, é aquele combo que você tem que fazer, né? Então, não, agora realmente, se ela aumenta o dano causado em gente que tá com paralyze ou slow, eu tenho que usar primeiro essa skill e depois usar a skill que vai dar slow, ou
E aí que no caso daria mais dano, ou no caso eu taco a outra skill, aquela que paralisa, e aí depois eu uso essa skill no cara que tá paralisado, e aí eu dou mais dano, que eu acho que é isso. Então, o cara que tomou a primeira skill, né, o Vortex de Água lá, o cara ficou paralisado, você usa essa skill, vai dar mais dano nele, babadinho, babadão, é o combo que você usa com o cara. Galera, muito bom, muito bom. E agora, é claro, vamos para o reduzindo tudo a pó. Tainted Paper Bomb. Olha que legal, vamos ver, hein? Ultimate. Então vamos lá, galera. Esse jutsu aqui é interessante, porque, ó, vamos lá. Caraca, que bagulho bonito! Isso daqui é coisa que ninja de verdade usa. Selo explosivo, galera. Muito chapado. Até então, é basicamente coisa que ninja normal faz, mano. Pega um monte de selo e blablabla, explode tudo. Com selo, tá ligado? Aquele selo explosivo, cara, que você cola nas costas do seu amigo na escola e fala, lá, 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 vai morrer. Caraca, acho que não, né? Galera, é muito bonito, cara. Ficou muito bem feito. Mano, ele tá com um monte de selo pra frente, explode tudo a área. Vocês viram? A área inteira foi explodida. Muito chapado. Então, ele sumona, né? Esses explosive tags, né? Esses selos. Mano, pra mim é um adesivo explosivo. É isso, né? Ele causa um dano gigantesco com vários hits, né? Vai batendo várias vezes e ainda aumenta o dano dado em confusão, né? Inimigos que estão com confusão. Aqui tá falando que uma parte do dano dos hits, né, dos golpes, né, das pancadas, vai ser decidido randomicamente, galera, por três situações, né? Então, tipo, mano, esse dano meio que tem um multiplicador que pode diferenciar toda vez que você usa. Então, toda vez que você usar o ultimate dele, pode mudar, tá ligado? O que acontece no dano. Muito chapado, galera. Eu só acho que o Tobirama acredita que aqui ele não tá tendo nenhuma skill de teletransporte, os bagulho doido que a gente vê na guerra. Talvez essa é uma versão, um estilo de Tobirama, né? Mas eu curti demais, galera. Curti demais e fiquei de verdade tentado a jogar, cara. Olha que bonito isso aqui. Enfim, basicamente, esse aí é o nosso Shinobizão Tobirama Senju, com o nosso testezinho, se vale ou não a pena jogar, galera. Eu acredito que ele é um ninja muito forte, tá? Acredito que é um ninja muito forte, e acredito que até sim valeria a pena você ter ele, né? E ainda mais, cara, que tipo, mano, eu curto esses personagens classicão, assim, os mais topzão. É bonito, é usual, e aí vai de vocês, né, galera? Lembrando que, se você vai jogar ou não, boa sorte, e ainda tem muita coisa pra você fazer, que nem o Valentine's Mission, e o Nu-san, ele também tá aqui, tá, galera? Então, você pode, além de pegar ele, usar ele no Nu-san e arregaçar, né? Mas o mais legal é que tem o Kakashi, e eu tô usando o Kakashi. Vem pro Nu-san de amanhã, esse é o vídeo de hoje, galera, tamo junto. Não esquece de deixar o like aí, compartilhar o vídeo pra galera ver essa pequena análise do Zig. Eu não sou um profissional do game, mas pelo menos a minha opinião eu dei. Sim, eu jogaria no Tobirama, pegaria ele, se você curtir, é claro, e usaria ele aqui no Nu-san, ó, pra arregaçar. Certo, galera? Olha aí, o ultimate dele é o que tá aqui, então vamos que vamos. Tamo junto, hein?